Não, tá mais baixo que você? Não. Opa! Calma, calma, calma. Ah, chega! Você apagou todos os vídeos? Por que que o mundo tem que ser essa porra? Sabe? Fabricó não tem nada a ver. Fala que tá no banheiro quando volta. Voltei. Ai, filha da puta! Para. Você vai ser busteiro. Ai! Tô fazendo qualquer coisa na tua mão. Ai! Filha da puta!